E a Nova Era TV hoje começa uma nova expedição. Uma expedição em meio a amigos. E nós estamos aqui no Salto do Rio Caveiras, em uma chalana de uns amigos nossos da Ilha da Paz. E ao meu lado, grande professor, vai falar sobre esse grupo de amigos que estamos hoje reunidos. E é um grupo de amigos de muito tempo, né? Da Laje, lá do Laje Sauna Coral. Laje Sauna Clube, se localiza no Coral, né? E é formado por um grupo bem heterogêneo de pessoas, empresários e autônomos e assim por diante. E um dia resolveram se reunir para aproveitar as quintas-feiras à noite e toda a última quinta-feira do mês o pessoal se reúne para fazer uma janta. Certo. E quando isso não acontece, esse evento acontece na propriedade de alguém, daí normalmente nos sábados. Né? E hoje vai ser na Ilha da Paz? Hoje vai ser na Ilha da Paz. E quem tu acha dessa ideia? Uma chalana, estamos aqui nesse grupo de amigos, é uma ideia diferente? Uma ideia diferente. O grupo aqui está pequeno, mas uma boa parte das pessoas já se encontra lá na ilha. E é como é que eu vou dizer, um prazer diferente do pessoal aí de fazer um passeio desse. Passar num sábado bem diferente. Passar um sábado bem diferente. É isso aí, pessoal. E vocês acompanham conosco, então, hoje, um passeio diferente aqui no Salto, na chalana, num grupo de amigos. Lá vai uma chalana, bem longe se vai, navegando no remanso do rio Paraguai. Chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas, vai levando meu amor. Chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas, vai levando. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. Chalana, vai sumindo na curva lá do rio. E ao meu lado agora aqui o Alexandre Martorano, um amigo, onde já temos muito tempo de lida juntos. E ele vai falar um pouquinho para nós como surgiu esse grupo. Primeiramente, há algum tempo atrás, há uns 2 anos atrás, isso nasceu assim. Nós estávamos na sauna, o Lauzino falou de uma janta, eu complementei, vamos fazer a janta, e o seu Carlos nos honrou, dizendo assim, olha, eu tenho as minhas instalações, tenho a minha chácara lá, e está à disposição. Ali saiu a primeira janta, o Lauzino trouxe peixe, fizemos o primeiro grupo, logo em seguida eu fiz um carneiro, né, assado, na qual deu tudo certo, e dali se desencadeou essas várias jantas que aconteceram até o ano passado. E agora, hoje, estamos assim totalmente diferente. Primeiro, uma chalana e no Salto do Rio Caveiras. É com muita honra, muito prazer, calor de muita amizade que a gente tem através do pessoal lá das Bebidas Coral, em especial a pessoa do Alceu e do Henrique, né? Que nós já nos conhecemos algumas décadas, né? E hoje está nos dando esse prazer aqui de nos levar na chalana, mostrando o Rio Caveiras, mostrando a amizade que eles têm e o carinho por nós. É isso aí, pessoal. E vocês acompanhem conosco, então, essa aventura aqui no Salto do Rio Caveiras. Chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas, vai levando meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. Chalana, vai sumindo na curva lá do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nestas águas tão serenas. E agora estou aqui com o nosso comandante da chalana, o Ori, um grande amigo. Ori, e essa ideia da chalana? Fala pra nós.
Essa ideia, gente, o pessoal da ilha ali, uma meia dúzia ali, achamos por bem construir essa chalana aqui artesanal para a gente poder se divertir um pouquinho, fazer uma pescaria, um acampamentozinho, trazer vocês aqui, receber na nossa ilha o pessoal aqui. Um pouquinho mais lento, mas a gente vai aproveitando a natureza com isso. Ah, e quanto tempo da ponte até a ilha de Chalana? Aproximadamente 50 minutos. É uma viagem? É uma viagem. E tá? Como que está, Ori? Como que está a tua profissão aí, a nova profissão? Vamos falar dela um pouquinho. Graças a Deus vai bem. É um negócio que é novo, né? A Marinha resolveu de montar as escolas náuticas, eu sou credenciado. E hoje, para fazer a raiz amador ou motonauta, a necessidade de praticar, fazer a aula prática. E como na nossa região, em função dos lagos, está saindo bastante barragem aqui, o próprio salto, felizmente tem bastante pessoas interessadas em andar regularmente. Com isso, automaticamente, o meu trabalho, graças a Deus, vai bem. Então, para tu estar pilotando uma lancha, um barco aqui no salto, tem que ter uma carteira, como uma carteira de motorista. Exatamente, você tem que fazer a prática, são 6 horas de aula prática. Aí eu forneço a apostila para a pessoa estudar e a Marinha vem e faz a prova escrita. De 40 perguntas, tem que acertar 20 para passar. E aí tu tá apto a poder navegar e passear aqui no nosso salto. Exatamente, é dividido também a carteira, raiz amadora para você pilotar barcos e pequenas embarcações, né? Considerado interior ou costa do mar lá, né? E aí tem também a outra categoria que é para motonauta, que é jet ski daí. Mas então é, show de bola. Aí nós vamos fazer em breve um programa especial contigo, então falando só sobre isso. Com certeza, já era pra gente ter feito, né? Mas em função do dia a dia, pouco de corre-corre aí, acabamos não fazendo. Mas acredito que essa semana a gente pega um dia bom aí pra gente descer até o salto, fazendo aula prática pra você. Isso, e eu já vou tirar minha raiz. Já vai tirar a tua raiz amadora. Beleza então, e a gente continua com a festa. Com certeza. Hoje é um dia especial pra nós ali, o Alceu, o Pacheco, o pessoal da ilha toda, em poder receber os amigos aí, o pessoal que faz parte dessa janta que a gente faz uma vez por mês aí lá no Carlos ou no Zamban. E essa vez vamos fazer aqui para vocês conhecerem aqui. Vai ser um dia diferente aqui no salto. Com certeza vai ser. Bom, ok, e a gente continua então a nossa expedição aqui no salto. Eu conheço cada palmo desse chão. É só me mostrar qual é a direção. Quantas idas e vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso com a carroceria sobre as costas. Vou fazendo frete, cortando estradão. Eu conheço todos os sotaques desse povo, todas as paisagens dessa terra, todas as cidades das mulheres, todas as vontades. Eu conheço as minhas liberdades, pois a vida não me cobra o frete. Por onde eu passei, deixei saudade. A poeira é minha vitamina. Nunca misturei mulher com parafuso, mas não nego a elas meus apertos, coisas do destino e do meu jeito. E ao meu lado agora, Lauzino, grande amigo, e hoje aqui curtindo também esse passeio. O que tu achou dessa ideia? Olha, a ideia do Alceu e do Uri não é boa, é ótima, né? Muito boa. E esse nosso grupo da sauna, do coral, eu diria para você uma coisa, é uma das melhores confrarias que eu já vi.
é aconchegante, a gurizada são de primeiro mundo. E nesta vida a gente leva só algumas coisas, que são as amizades. As amizades. Amizade calorosa, pessoas queridas, pessoas amigas. E acima de tudo, a simplicidade. É, a parceria essa nossa, amizade vale muito, né? Vale muito. Eu acho que se todo mundo tivesse esse espírito de união, de estar juntos, e o Brasil seria mais justo, porque as pessoas trocariam mais informações. Então, sinceramente, eu morando em Floripa há 20 anos, isso aqui não tem preço. Não tem preço. Muito bom isso aqui, muito bom. É isso aí, então. E a gente continua aqui mostrando esse encontro de amigos hoje no Salto do Rio Caveiras. Uma expedição diferente, uma expedição aqui na nossa terra. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levo a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. E hoje aqui na Ilha da Paz, neste encontro de amigos, ao meu lado o Tony e o Paulinho, uma dupla já famosa em Lages, e o Céu no meio, né? Que já é um trio, é um perigo, né, Paulinho e Tony? Tony, qual a satisfação de tocar para esse grupo de amigos? Ó, eu vou dizer assim, primeiramente, né, um bom dia a todos,
que todos realmente sejam bem-vindos aqui na Ilha da Paz. As pessoas que estão hoje nos recepcionando é o Orio Pacheco e o Alceu. E o Alceu, né? Eu fiquei realmente gratificado já na chegada, né, Céu? Lá na ponte, porque a gente sempre alegre, contente, bem descontraído, brincamos bastante. Quem leva, quem não leva, quem vai, quem não vai, vou junto com esse, vou junto com aquele. Mas é assim, ó, eu acho que aqui está reunido, apesar de todas, a grande parte de nossas famílias não estarem reunidas, mas cada família tem um representante. E é a base de tudo. Então, acho que esse grupo de amigos, eles fazem isso porque realmente é para comemorar a vida, né? E nesse momento alegre, descontraído, a gente já conversei com várias pessoas, da alegria, né? E a felicidade deles de estarem aqui reunidos, né? Porque é uma coisa assim diferente. É um grupo de amigos que se reúne muito tempo, nas quintas-feiras, né? E de vez em quando eles tiram um dia diferente, e que assim, o caso de hoje. E ainda fico mais feliz do privilégio de estar aqui junto contigo, né? Porque eu acho que hoje nós vamos passar aqui algumas horas bem alegres, descontraídas, e eu estou muito feliz. Ok. E esse moço do lado aqui, grande Paulinho. Paulinho! Não é o Micharia, esse aqui é um Paulinho. Bem pequeno, pônei. O grande homem. Paulinho, e pra ti? Esse grupo de amigos, sempre a gente tá junto. E tu também tem um dos dons, que é cantar. E tem uma música que depois vocês vão cantar pra mim, tá, que quando eu te vejo já peço. Canta pra mim, né, Paulinho? O que tu acha desse grupo aí? Sessão das 10. É o seguinte, a gente, na sauna, meio de campo sou eu. Paulinho, você tem que ligar pro pessoal e organizar que toda quinta a gente tem uma vez no mês, né? Alguém tá pagando algo bom. Isso, e aí eu faço meio de campo. E ainda canto. Então, nós agora vamos acompanhar, aqui na Ilha da Paz, esses dois grandes amigos cantando uma música exclusivamente para nós aí da Nova Era TV, TV Caçador, em Rio do Sul, em Florianópolis e toda a região que a gente está atingindo. Vamos lá. Ao chegar no interior, ainda senti frio. Foi uma sessão das 10 que você me apareceu. E
E ao meu lado aqui o Antônio, ele é o responsável pela costela que nós estamos vendo aqui. Um costelão, né, Antônio? Como que é essa preparação? Que horas tu começou? Fala pra nós o que tu vai servir hoje no almoço. Bem, nós começamos por volta das 7 horas da manhã, começando o fogo com lenha nos tambores. Logo após, temperamos a costela com um velho barreiro e sal grosso. Por isso que faltou a cachaça, então. Por isso que faltou a cachaça. Não, mas ainda tem muita cachaça para queimar ali. Então, esse costelão é para ser mais ou menos umas 5 horas de fogo. É o que vai acontecer. E esperamos que seja uma costela ao agrado dos amigos. E a gente está aqui com muita satisfação, que só temos amigo aqui, fazendo mais ainda, igual vocês. Esperamos que todo mundo goste. E diz que é para comer de colher a costela, então macia que vai ficar. Bem isso mesmo, para comer de colher. Sim, pessoal, vocês fiquem ligados que vão acompanhar o almoço aqui. Ando devagar, porque já tive pressa, né, desse sorriso. E que muito pouco eu sei, eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhas, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para fluir. E ao meu lado, o Carlos, ele é o nosso anfitrião toda quinta-feira de cada mês, né? A última quinta de cada mês, né, Carlos? Carlos, fala um pouquinho desse grupo e como surgiu a ideia de estarem se reunindo. Esse grupo surgiu lá, nós somos companheiros e frequentamos o mesmo clube de sauna. E a ideia foi fazer alguns jantares para unir mais o pessoal e as suas famílias, as esposas. Então, toda última quinta-feira do mês, nós nos reunimos, alguém oferece o jantar e a bebida, e a gente faz a festa. Isso é uma forma de confraternização, de forma que a gente consiga conviver fora do ambiente de trabalho, um melhor relacionamento com todos os amigos que a gente tem, né? Carlos, muito obrigado, e a gente continua mostrando tudo que tem de bom aqui hoje. Valeu, e isso aqui é mais uma oportunidade que nós estamos tendo de estar reunidos novamente aqui. Valeu, obrigado a vocês também pela colaboração. Janinho, grande amigo de muito tempo e hoje junto aqui na Ilha da Paz. Qual a importância que tu vê para o nosso dia a dia, essa confraternização de amigos? Olha, Céu, nós temos essa turma aí, eu sou sócio lá do Lar de Sauna Clube há mais ou menos 25 anos.
E toda quinta-feira, a última quinta-feira do mês, nós resolvemos fazer uma confraternização dos amigos lá. Então sempre nos reunimos na casa de um, né? Geralmente é na casa do Carlos Krasik, já fizemos ali na chácara, e lá no João Gomes. E essa turma deve ter mais ou menos uns 30 colegas, 30 amigos. E a importância disso tudo é você poder estar sempre em companhia das pessoas que você gosta. É isso aí, pessoal. E a gente continua aqui nessa expedição diferente na Ilha da Paz. Uma casinha branca lá no pé da serra. Viu, Isidoro? Amigo de pescaria do Pantanal, de tudo que é lado, e hoje no Salto. Nesse grupo de amigos fazendo um costelaço. Fala pra nós dessa valorização, da amizade e estar juntos hoje aqui. É, nós somos privilegiados, primeiro em fazer essas festas, reuniões de amigos, confraternizar, discutir, conversar, saborear uma boa costela, que nem nós vamos saborear hoje aqui, o costelaço. E principalmente estar nesse local, nesse ambiente, que é o Rio Caveiras, o salto do Rio Caveiras, a represa do Rio Caveiras. Aqui nessa ilha, a Ilha da Paz, e as outras ilhas também que compõem aqui o complexo da represa do Rio Caveiras. E isso para nós é um privilégio muito grande para todo o grupo de amigos, para todo o grupo de pessoas que se reúne e se conversam e se entrosam entre amigos. Faz mais novas amizades, permanece as mesmas e você assim você vai vivendo feliz e alegre e contente. E representando os anfitriões do dia, o Alceu, grande amigo, fala para nós desse evento e do que tu preparou para o dia de hoje. Assim, esse evento acontece todos os meses, a gente reúne esse grupo de amigos, que é os amigos da Laje Sauna Clube. E aí ficou agora no mês de março, né, encargo para mim organizarmos e queriam organizar em algum lugar diferente. Então a gente acabou fazendo nesse local aí, onde é que é uma ilha do Rio Caveiras, onde que a gente costuma aqui passar os finais de semana com a família, né, com os amigos e tal. Então trouxemos o pessoal, quem não conhecia, outros já conheciam, né? Então a gente está fazendo hoje ali um costelaço, onde a gente está assando aí praticamente 3 costelas, né? E vamos degustar as costelas, tomar cerveja, brincar e passar o dia aqui com boa música e junto com os amigos, o que é mais importante. E a chalana que trouxe o pessoal, fala um pouquinho dela para nós. É, essa chalana a gente acabou construindo ela em função que muitas vezes a turma gostariam de vir no Rio Caveiras apreciando a natureza, vindo mais devagar, com mais segurança, pessoas que tinham medo de entrar num barco menor. Então foi construído ela, nesse pensamento de trazer mais pessoas quando viesse, para a gente inclusive fazer passeios aqui ao redor, com a família, com os amigos, como um atrativo mesmo do nosso ambiente aqui. Foi assim que a gente construiu, idealizou essa chalana, construímos ela, né? E hoje usamos e trouxemos alguns dos amigos que vieram nessa chalana hoje para curtir, para ver a natureza, né? Então, não, nada de pressa, sim, poder apreciar. Com muita calma. E agora, então, a gente vai degustar a costela. Vamos lá? Com certeza. Ok, pessoal. Fique acompanhando conosco, então, esse dia especial aqui na Ilha da Paz. Oh,
paixões que não desaguam no prazer. São rios que cansei de percorrer. Amigos, convém pra não irmos além. São livros que desisto de reler, histórias assim nem começam, nem tem fim, nem é bom ou ruim. Tanto que choveu, tanto que molhou, coração se encheu de amor e transbordou. Água que correu, ribeirão levou, foi pro oceano e lá se evaporou. Tanto que choveu, tanto que molhou, coração se encheu de amor e transbordou. Água que correu, ribeirão levou, foi pro oceano e lá se evaporou. E finalizando a nossa expedição, hoje uma expedição especial aqui no Salto do Rio Caveiras, ao meu lado um grande amigo, Maurício Bertolini, doutor Maurício. Vamos falar, Maurício, sobre a importância para a saúde nossa desses momentos. Esses momentos, assim, não tem remédio que substitua esse momento, né? Porque hoje em dia muitas pessoas acham que um antidepressivo vai te deixar bem, que o antidepressivo vai te deixar numa situação melhor. Mas não existe nenhum remédio que possa te melhorar essa situação de estar com os amigos, de estar com um dia bonito como hoje, o sol, a água em volta, que água e elementos da natureza sempre nos põe mais perto de Deus, né? É que hoje, para você ter amigos, não é fácil, né? Não. Você tem que investir também, né? Tem que investir em você. Hoje eu tinha que estar em outro lugar, mas não estou. Estou aqui, vim com meu sogro, com a turma da sauna, que eu não sou da sauna, mas eles sempre me convidam. É igual eu também vou e não sou da sauna do coral. Eu não sou da sauna, mas me convida e eu faço questão de vir. Então, acho que é isso que é importante, né? É uma coisa que é sem sacrifício. Se é sem sacrifício, é bom para a tua saúde, né? Dedicar um tempo para nosso lazer. É o tempo ocioso que se diz, nós temos que ter esse tempo para nós, né? Pois olha, no sábado para mim tinha que ser um dia que eu tinha que fazer as coisas para nossa fazenda lá, né? Eu tinha que comprar a tinta, sei lá, qualquer coisa, mas hoje eu não consegui fazer nada disso, mas eu tinha um compromisso de estar aqui e eu, para mim, compromisso com amigo é um compromisso, né? E valorizar essa amizade. Com certeza. Esse é, pessoal, e a nossa expedição especial aqui na Ilha da Paz fica por aqui hoje. Música.